Estamos de volta com negócios de carreira, prosperidade em relação à cultura organizacional. Então você estava falando, Sandro, em relação à questão da mentalidade do colaborador que ele projeta no chefe, no profissional do RH, autoridade para pedir dinheiro para as comodidades dele. Como que dentro de uma questão organizacional trata isso na questão de treinamento e desenvolvimento? Como trabalhar essa cultura, mudar esse trocar o chip, né? Modelar, trazer uma nova mentalidade em relação à empresa. Você falava que esses conflitos acabam acontecendo muito em empresas familiares. Como tratar isso? Como uma forma prática para que o empresário ele mude essas características e comece a tratar? Olha, é importante, na hora que você vai trabalhar com as empresas, principalmente os coaches, vão fazer esse atendimento, o fortalecimento ele deve ser para que o empresário entenda qual é a função dele. Tá? Porque ninguém abre uma empresa para não ter lucro. Sim, para fechar ela. Para fechar ela depois. Então, eu preciso entender o que eu quero com essa empresa. E é a mesma coisa de um pai em relação a dar um castigo para um filho. Né? Se um pai dá um castigo para um filho porque ele está com raiva, sim, esse filho vai se revoltar. E assim vai acontecer na empresa. Então, se o empregador, o diretor daquela empresa, o chefe de RH, ele vai punir por ego, sim, porque eu quero mostrar quem manda, isso aqui está aqui, a revolta vai acontecer porque há uma condolência dos outros funcionários. Sim. Né? Então, toda vez que alguém é humilhado injustamente, ele ganha um grupo de aliados. De aliados. Eu digo assim, se quando esfaquearam o Bolsonaro, deram para ele. É. Deram para ele a presidência. A presidência. Por quê? Porque todo mundo se condoleu. Sim. Teve uma condolência com aquele ato. Sim. Né? Não chega. Ah, mexeu com todo brasileiro agora. Mexeu com todo brasileiro. Agora é assim, quer mudar, vai morrer? Né? Aqui não. Eu sei que os nossos negros todos saíram do tronco. É. E isso acontece também na empresa, quando você quer pôr uma coisa de imposição. O empresário ele precisa ter um gerenciamento da emoção, do sentimento e controlar a fúria, não é verdade? Faz, controlar essa fúria. Então, o que eu quero? Eu quero corrigir, eu quero educar. E aí a gente encontra, falando nesse momento político que nós estamos, por exemplo, você pega o Moro. Tá. O que o Moro fez? Ele fez valer a lei. Sim, ele cumpriu a regra. Cumpriu uma regra. Tá? Então, quando uma regra ela é bem cumprida, todo mundo obedece, todo mundo fica feliz. Então, às vezes, o que acontece numa empresa é que tem dois pesos e duas medidas. Então, a regra funciona para esse, mas não funciona para aquele ali. É. E aí eu começo... E aí onde é o problema da questão da empresa familiar. A empresa familiar, principalmente. Uhum. Quer dizer, o funcionário ele tem que trabalhar das 8 às 6. Certo. Agora... O filho do dono chega às 10, tá, e ele é responsável não sei pelo quê. Sim, porque ele tem que ganhar um pouquinho mais. Aí ele sai às 4. Sim. E isso é uma frequência. Então, quer dizer, tem uma regra aí que não é bem cumprida. Tá. E aí o que o dono dessa empresa não percebe é que daqui a pouco ele não tem um filho na empresa. Ele tem vários. Ele tem vários. E daí? Ele ama todos, né? Ele ama todos. E aí tem aquele que é bom, mas ele falta. Tem aquele que é legal, mas me responde. É. Por quê? Porque agora virou uma empresa de família. O sangue não está em questão. Então, e aí quando eu chego nas empresas, quando eu estou prestando consultoria, eu falo assim, não, aqui nossa empresa é uma empresa, como que é? É como se fosse uma família. Eu falei, então vamos ter que começar a mudar isso aí, vou fazer isso aqui uma empresa agora. Então... Né? Eu escrevi um artigo que eu chamei de chinelos e sapatos, né? Sapatos e chinelos, que são a questão de como que é a minha postura, né? Se eu estou de sapato, minha questão é para ganhar dinheiro, é ser profissional. Se eu estou de chinelo, é para comemorar aquilo que eu ganhei, né? Então, com relação a essa questão da mudança organizacional. Então, por isso que é importante o executivo, ele passar por um modelo de readaptação mental, mudar a cultura e, além disso, vamos pensar o seguinte, o empresário entendeu que ele tem... Porque muitas pessoas vão se identificar com isso. Sim, é um quadro quase que nacional, não é? Eu já atendi empresas que os irmãos davam um soco na parede, um agredia o outro, né? Já teve situações de ter mães discutindo, a mãe discutindo com a filha, sabe? Um estresse, eu tive que parar e orar para o casal, para a família, né? Fiz
fiz a mãe se abraçar. Você ama tua filha? Amo. Então fala para ela, sabe? Tive que fazer um negócio completamente diferente. Para quebrar aquele estado. O estado de estresse era tão grande. Eu olhava assim para toda aquela uma indústria enorme, enorme. Eu falava, tudo isso daqui vale a pena essa discussão? Aí elas tomaram um choque, olharam para tudo aquilo, choraram, não vale a pena. Então para de discutir, né? Então com relação a essa mudança, o empresário que já se identificou isso, o que, que ele tem que verdadeiramente fazer? Ele entendeu agora, o cientista dele entendeu. Entendeu. Agora o macaco dele falou assim, tá, amanhã eu vou trabalhar, o que, que eu faço com a minha time? Então, o que, que ele teve tomar como um passos assim para que ele comece a mudar essa cultura? Porque não basta que o cientista entenda, okay, compreenda que esse macaco está fazendo arte. Esse cientista precisa convencer o macaco de que não existe perigo. E, para fazer isso, o empresário ele não tem como pensar por ele mesmo. Ele precisa de uma ajuda. Sim. Porque ele precisa de um pensamento de fora. Então, aquela a analogia do grilo falante... Tá. Né, todo mundo precisa de um grilinho falante aqui. Né, que é essa consciência externa. E aí é que o empresário vai precisar selecionar aí no mercado os bons coaches, as pessoas que entendem... De cultura organizacional, para que ele possa repensar o seu comportamento, repensar as suas ações. Então, algumas ações, elas são de mudanças comportamentais. Sim. E ela vai precisar de um coach. E permitir que o macaco dê espaço para o crocodilo, isso, né? Porque o processo de coaching vai fazer com que você pense novas ações... com mais clareza, com mais intensidade. Mas isso está no campo racional. Só que eu preciso convencer esse macaco. Sim. E aí eu preciso de alguém que tenha inteligência emocional para que faça esses pequenos ajustes no campo emocional. Então, quando você faz isso, você muda esse sistema. Sim, muda sozinho, só ter essa... Ai, que legal, é isso. Autodidata, o auto-coach também não funciona muito. Ele funciona até um determinado momento, ponto, porque né? Eu vou fazer as perguntas que eu estou acostumado Sim, a fazer. Limitada a minha crença, né? Então, eu preciso do grilo falante aqui, Entendi. Fazendo perguntas que eu não faria para mim mesmo. Ao meu estoque de perguntas, né? Exato. Esse dia eu conversava com o meu amigo Luciano Santana. Um grande abraço, Luciano. Está devendo uma entrevista aqui, hein, parceiro? Ele falava assim, Douglas, as pessoas não fracassam, elas desistem. Exato. Né? Ela desiste de um sonho, desiste de um objetivo e tudo mais. Eu sempre dou a seguinte recomendação para o empresário que ele está nessa cultura aí sofrendo, né? Eu falo assim, ele tomou consciência agora, o que ele faz no dia seguinte? Chega, reúne todo mundo e peça perdão. Fala assim, gente, me perdoa, até hoje eu gerenciei assim, ó. Eu achava que minha empresa era uma empresa familiar, tratava vocês como filhos e não sei o quê, não sei o quê. Gente, eu não sou seu filho, eu sou seu patrão e a partir de agora vai ser assim. Pronto, peça perdão, fala como que vai ser e mude a postura, né? Então, esse reconhecer e o verbalizar, porque senão a pessoa fica toda hora buscando mesmo, a mesma âncora lá, não é? Do comportamento, não é isso? E o que acontece, na empresa acontece o que semelhante acontece na família. Quando o pai inventa de ser amigo do filho. Tá. Tá? Se é uma coisa que o teu filho não precisa de um amigo, ele tem um monte de amigo. Ele precisa de um pai. E se ele eleger esse pai como amigo, joia. Tá? Então, o mesmo acontece na empresa. Aquela pessoa ela não precisa de um pai. Ela precisa de um patrão. Sim. E se você for um patrão que segue as regras, que serve a norma, que é justo, tá? Se essa pessoa te eleger como um pai, ótimo. Mas não que você tenha que fazer o papel. Sim, Você precisa fazer o papel de empresário. Sim. Ele não precisa de um pai. Se tiver que contratar, contrata. Se tiver que demitir, demite. Se tiver que demitir, demite. Se tiver que promover o outro e manter o filho, né? Porque, olha, eu tenho um funcionário e eu pago para ele um valor para ele produzir determinada X coisa. Tá. Ele não produz, eu tenho que mandar esse cara embora. Exatamente. Eu não tenho por que manter ele. Não está jogando dinheiro no lixo, né? Eu vou ficar jogando dinheiro no lixo por quê? Ah, porque a crise. Porque tem família. Ele tinha que pensar na crise antes. Lógico. Agora, se eu tenho um funcionário que produz além do que ele está sendo pago, o que acontece? O funcionário ele nunca perde. Sim. Porque se o patrão não reconhecer, o vizinho está de olho nele. Sim. Exatamente, né? Mais nesse momento, né? Então eu preciso acabar com aquela cultura de que eu não sou pago para fazer isso. Cara, você é pago para dar certo. E se para isso você precisa fazer mais, tá? Ok, tudo bem. Eu me lembro quando eu trabalhava numa empresa e era uma empresa de treinamentos, eu entrava às vezes 7 horas da manhã e saía 11 horas da noite, organizando treinamento, dando assistência. E eu não ganhava hora extra.
Se eu não tivesse feito além do meu... Sim, você seria medíocre. Eu seria medíocre e eu não teria minha empresa de treinamento Exatamente, você está vendo? O sangue do empreendedor começa aí, não é? Então, hoje eu tenho uma empresa de treinamento porque eu trabalhei 3 anos numa empresa de treinamento e fiz mais do que a minha obrigação. E esse mais do que a minha obrigação me ensinou a construir o meu negócio. Sim, aí onde entrou o crocodilo, foi, não é? É, o crocodilo. Não é porque assim... Que sim, é o fazer, né? É o fazer, que é o atuar, é o agir, né? É o agir. É o enfrentar, porque, você usa esse exemplo do crocodilo, porque o crocodilo, ele sente, quando ele está com a boca aberta lá, se ele cair uma gotinha de suor, ele trava. E ele vai para cima com velocidade para aquilo. Da mesma forma que o tubarão, né? Sentiu lá o cheiro de sangue, fica completamente cego e vai para cima. Então, vem cá, pessoal, você está achando que prosperidade, então quer dizer que não é só pensar, sentir, não, tem que agir mesmo? Tem que agir. Tem que trabalhar das 7 às 11 da noite? Não, isso foi só 3 anos. Só 3 anos, né? Para bater uma meta. Hoje eu trabalho das 7 à meia-noite nos treinamentos, aumentou uma hora. Legal. Sandra, para que você possa pontuar, quais são os treinamentos que o Nefest tem? Você tem trabalhado bastante, tem treinamentos novos, tem muita coisa nova aí, não é? Tem bastante coisa nova. Bom, o Instituto Nefest... Ele é especializado nesse campo da inteligência emocional. Ok. Então, nós temos o Workshop Nefest, que é um treinamento vivencial, onde a gente, de imersão, onde nós passamos 3 dias trabalhando essas memórias emocionais da concepção aos 7 anos, que nos impede de prosperar na vida. Ok. E nós fazemos isso sem que você precise falar, sem que você precise expor a sua história. Sim. E por conta desse workshop Nefest, eu desenvolvi a terapia SNT. Qual que é essa? Essa terapia é uma terapia onde eu preparo profissionais na área terapêutica para lidar com traumas, com fobias, com depressão, com autoestima. E esse é um curso a nível de ensino médio. Tá. E esse é para formação ou é para auto... Para formação. Formação. Para formação. Sim. E nós temos trabalhado muito com líderes religiosos. Sim. Com líderes de igrejas que estão dando esse atendimento hoje nas paróquias, nas igrejas. Então, uma característica que eu gosto muito do Instituto Nefest é que ele não tem essa divisão de crenças. Sim. Se você quer vir aprender, você vem. Nós temos uma filosofia cristã. Sim. Então, quem vem precisa saber disso. Sim. Vai encontrar ali uma filosofia cristã. Está contaminado pelo Sim. cristianismo. É, mas nós não temos essa divisão de crenças. Você pode de vir católico, com a sua crença, de crente, protestante, de espírita. Nada disso. Você vem e faz o seu processo. Por quê? A ideia é levar o bem-estar às pessoas. Para a gente promover um treinamento de terapeutas com mais competência, nós desenvolvemos o coaching transgeracional, baseado numa experiência de 7 anos minha no mercado internacional de coaching. Eu tive a oportunidade de levar o Brasil para fora do país, em vários países, e trouxe metodologia de fora que se tornou o coaching transgeracional. Sim. E do coaching da programação neurolinguística, eu também fiz parte da equipe do Dr. Michael Hall, que também é uma equipe internacional, e hoje nós temos a PNL integrativa. Tá. Então, isso está voltado tudo para essa inteligência emocional, okay. Para que você trabalhe nas organizações e trabalhe também no personal coach, no coach pessoal. Sim. E aí nós temos cursos de finanças, né, o curso de técnicas de coaching para liderança. Uhum. Então, tem vários cursos que você pode dar uma olhada na nossa página e tem várias possibilidades. Há quanto tempo você já está atuando com isso, Sandra? Olha, com a inteligência emocional são 15 anos. 15 anos. E já passou pelo nosso instituto mais de 7 mil pessoas. Ok. Que a gente já trabalhou nesse sentido. Com o coaching são 7 anos. Ok. E com a programação neurolinguística, primeiro curso de programação neurolinguística que eu fiz, eu tinha 18 anos. Só que eu não sabia que era programação neurolinguística. É. E depois, com o título de programação neurolinguística e tudo, são 13 anos. E você se apaixonou e se aprofundou? Me aprofundei. Eu tenho 2 formações internacionais de programação neurolinguística e tenho 4 formações em coaching, 2 nacional e 2 internacional. Sim. Então, eu realmente fui... para me especializar no que tinha de melhor no mercado nacional e internacional. Sim. Pessoal, a Sandra, ela é extremamente
ética, dedicada, comprometida. Eu tenho duas formações no Instituto Nefesh, né? Uma é do coach internacional do Chile, com o Paul, não é? Isso. E eu fiz também a neurolinguística, PNL, o practitioner. Então, assim, eu aprendi muito no Instituto, né? Além de você fazer um autoconhecimento, eu já tinha bastante teorias e aprendizados sobre autoconhecimento, mas você sempre dá um mergulho, porque você tem que dar uma corrigida ali dentro, não tem jeito, e aí depois você pode atuar. E essas formações me ajudaram muito, como professor, os meus treinamentos, né? Então, a qualidade, a profundidade dos treinamentos se torna melhor. Então, você que está assistindo esse programa, quiser se qualificar, e hoje você focou mais em profissionais realmente do segmento, não é? Exato, profissionais. Os nossos cursos, eles são mais profissionalizantes. Não está mais no organizacional, assim, né? No corporativo. Não, para pessoas como você, que já está lá na organização e quer ver o que tem de novo nesse mercado. Se atualizar. Em vez de ir para os Estados Unidos, para fora, nós temos aqui em Maringá. É o conhecimento, né? Não... É o conhecimento. E eu estou sempre buscando informação nova, inclusive... Eu acabei de ter uma formação de psicogenealogia do Uruguai. Ok. Então, a gente, cada ano, tá trazendo novidade que existe no mercado internacional. Qual que é o próximo treinamento que tem por esses dias? Tem algum mais próximo aí para o final do ano? O próximo agora, no final do ano, é sucesso financeiro. Opa, olha, está totalmente ligado ao tema. Quando vai acontecer? Agora, acho que é 7, 8 de dezembro. Tá. Segundo final de semana de dezembro. Onde nós vamos liberar as memórias emocionais relacionadas a finanças. Não vou ensinar a fazer planilha. Não sei fazer isso. Isso é consultoria. Isso é consultoria com meu amigo aqui. Comigo é a memória emocional disso. Só para cuidar do macaco ali. É só para cuidar do macaco. Se você quer falar com o cientista, é com esse homem aqui que ele sabe. E me diz uma coisa, Sandra. Vai ser que é final de semana? Ele é por imersão? Não é imersão. É sexta, sábado e domingo. Sexta, sábado e domingo? Isso. Ok, legal. Deixa o telefone, Sandro. É o 449-8804-1951. O site é www.institutonefesh.com.br. Ok. Gostou do programa? Adorei estar aqui com você, com essa turma. Foi um prazer. E se tiver alguma dúvida, manda para a gente e eu vou responder para vocês. Sim, vamos depois programar para o ano que vem, novos programas, novos temas, porque o objetivo do negócio de carreira é ajudar homens e mulheres de negócio a ter sucesso, não é? E para ter sucesso tem que ter uma mentalidade de sucesso, não é verdade? Precisa renovar essa mentalidade. Se eu tiver uma mentalidade fracassada, seria um fracassado, não é? Se eu tiver uma mentalidade assim de sucesso... Assim já dizia Ford. Pois é, não é? Pessoal, chegamos ao final do negócio de carreira. Sandra, muito obrigado pela tua participação. Obrigado, Deus abençoe você. Muito grande, você também. Pessoal, e um abraço para todos. Valeu, pessoal. Até a próxima. Tchau.